Insper vem de inspirar e pertencer, e a formação de gente é a nossa principal missão. É um projeto muito inovador no Brasil, sem fins lucrativos, que não recebe ajuda do governo. São cerca de 10 mil alunos por ano, entre graduação, pós-graduação, educação para executivos. No passado, a gente usava soluções em videoconferência tradicionais. A agenda dos espaços aqui na escola é muito dinâmica e o uso é muito diversificado. Nós fomos ao mercado buscar uma solução que nos trouxesse flexibilidade. E em contato com a Logitech, a gente conheceu o Group. Evoluímos na escola aqui para o Skype for Business. Hoje, por exemplo, todas as salas de reunião são equipadas com câmeras da Logitech. Anteriormente, as pessoas precisavam muito da ajuda do suporte e hoje em dia elas conseguem fazer por si só. Bom, a gente está construindo um prédio do outro lado da rua com 50% mais espaço. Todas as salas elas serão preparadas já para terem as soluções de comunicação, videoconferência, automação. Nós temos recomendado as soluções para empresas parceiras, outras universidades, enfim, todos que se relacionam com a comunidade Insper.